Surprised by what? Not necessarily by what a thing of beauty is supposed to be forever. Götterfunken kind of stuff. No way. Lightning like this strikes, if at all, but once, and only when you're young enough, when you still have the spark, the wherewithal. And yet, long past Lomessa del Camino, there are moments when it feels as if a pall of fog lifted, and the sight long unseen lay suddenly before your eyes. You say, it's there again. Well, nearly that. I mean, as near as it gets, this late in the day. Breathe in deep. The moment's not over yet. And make a mental note. Not forget. Ok, isso aí é um poeminha que foi escrito num sistema aqui. Acho que eu vou antecipar. Eu chamo isso de soneto simétrico, porque era uma forma que eu estava inventando, que eu estava trabalhando em português com soneto italiano. E depois acabei adaptando o soneto inglês. O soneto inglês, vocês sabem, né, é aquele formato, né, de rima A, B, A, B, C, D, C, D, E, F, G, G. Né? Esse soneto é simétrico na medida em que a relação de rima que há entre os sete primeiros versos, sétimos versos, vai ser igual. Então vamos lá. O soneto inglês termina com um par rimado, né? Então esse aqui começa com um par rimado. Depois vem um esquema de rima B, C, B, C, andando de trás para frente, E, D, E, D. E no meio se encontram. Certo? A rima A não é igual a rima V. Para ser perfeitamente simétrica, é claro que a rima A e a rima F tinham que ser iguais, a B e a E tinham que ser iguais. Eu tentei fazer isso, mas daí realmente uma loucura, não deu certo. Mas ficou pelo menos essa ideia de simetria, né? As relações rímicas contadas daqui para cá até o meio são as mesmas daqui para cá, tá? Então é simétrica nesse sentido. A A está para F, F, assim como B, C, B está para E, D, E, assim como C, D, C está para D, C, D. Então, é engraçado que o efeito é que as rimas vão passando de um esquema para o outro, ele começa, tal como o soneto em inglês, termina com uma parelha rimada, ele começa com uma parelha rimada, tá? Então, a ideia era essa, tinha que ser um soneto, 14 versos, né? E inglês, então, mais ou menos em cima do pentâmetro do Jânio. E o esquema de rimas tinha que ser desse tipo, né? Então, ele começa com necessary rima com be, termina com yet rima com forget, né? Stuff vai rimar com enough, assim como day vai rimar com say. Depois, all vai rimar com wherewithal, assim como mean vai rimar com unseen, mas aí uma rima vai pegar outra. Unseen vai rimar também com caminho e Paul vai rimar também com wherewithal. Nessa coluna aqui eu ponho a representação fonológica das rimas. Nessa coluna aqui eu ponho aquele esquema assim. Bem, isso aqui é o que eu sempre faço quando eu analiso um poema traduzido, né? Nessa coluna aqui eu ponho a representação gráfica da distribuição de acentos, né, de sílabas, né? Então, só para vocês verem o primeiro aqui. Surprised by what? Not necessarily. Faltou botar duas barrinhas aqui, porque aqui tem uma pausa que eu esqueci de anotar, né? Surprised by what? Aqui tinha que ter uma barra dupla. Aí vem not necessarily, vem três sílabas átonas, vem uma tônica primária, né? Aí uma outra átona e uma secundária, assim. Necessary, né? Na língua normal, necessary tem só uma sílaba acentuada, que é o E, né? Mas como é por ser final de verso, há uma tendência a botar um acento em secundário no sufixo de advérbio final. Então fica not necessarily, né? Por isso que eu marquei com um acento secundário. E por aí vai, né? Nessa coluna aqui eu marco o número de pés. Como vocês veem, todos os versos ficaram com 5 pés. Com exceção desse verso, é um verso que eu não soube analisar muito bem. E depois de dar muito trás da bola, eu concluí que na verdade ele é completamente anômalo. Parece que ele tem uma sucessão de um jambo, depois uma rapesto, depois tem esse verso escondeu aqui, depois tem um outro anapesto. Aqui está resumindo, né, o que que... 5 jambos, por exemplo, aqui, né, aqui é 2 jambos, um virrico, 2 jambos, etc. Aqui de novo, né, o esquema rímico, aqui os contas rimas, e aqui do lado o que eu chamo de acidentais, né, efeitos acidentais que não são estruturais. Esse, até aqui é tudo estrutural, daqui em diante é acidental. Ele começa com um monte de aliterações em B, aqui tem várias assonâncias em A,
no final tem um monte de ressonâncias em mim, né? Esses efeitos holonóticos, não dá para registrar eles, mas nós já sabemos que na hora de avaliar a tradução, né, eu vou dar um peso maior a esses elementos aqui que são estruturais e menor a esses aqui que são, que eu estou chamando de efeitos acidentais. Né? Eu assinalei em amarelo tudo aquilo que é, digamos assim, desviante em relação ao padrão que seria totalmente certinho. Então, por exemplo, todos os pés que não são jambos estão assinalados aqui, estão marcados. Como vocês veem, esse verso aqui é totalmente anômalo, só tem um jambo e tem um pé a menos. Né? Quanto às rimas, eu assinalei uma rima aqui que é uma rima meio esquisita, uma rima meio, que eu estou chamando de rima incompleta. Por que é incompleta? Porque eu estou rimando uma sílaba acentuada com uma sílaba que, na verdade, não é acentuada, né? Nessa série. Isso tem final, na verdade, é ato. Eu promovi ele a secundário só porque está no final do verso, mas na verdade é ato. Eu estou fazendo uma rima entre uma sílaba tônica e uma ato. Tirando essa rima, todas as outras são certinhas. É, tem uma rima meio fajuta aqui, caminho, que é italiano, rimar com sim, né? Também é meio fajuta, mas essa eu acabei considerando uma rima certinha. Tá? Então eu vou. E aqui embaixo agora eu vou assinalar. Eu tenho sete jamãs. Toda vez que eu não tenho uma pausa no final do verso, eu tenho um jamã, né? Not necessarily by what I think a beauty is supposed to be forever. Tudo isso aqui está no jamba, né? Vai ter essa pausa que eu esqueci de marcar aqui, e depois você vai ter uma pausa ali. Então nós temos, ao todo, vamos ter sete jamãs no poema. Né? Assinalei 21 pés que não são jânicos e as duas rimas que são incompletas. Tudo isso é no plano da forma. Mas aí, quando eu fui analisar minha tradução, é que eu me toquei que eu tinha feito uma coisa que não tinha nada a ver com isso, que era muito mais uma questão. Uma questão do plano da digamos assim, do significado, e mais ainda, uma coisa que tem a ver muito mais com a questão da correspondência funcional. O problema é o seguinte: esse poema começa. Esse surprise by what aqui é tirado de um soneto do... Bem, mas vou explicar qual é a ideia do poema. O tema do poema é a questão de você descobrir que está ficando velho, etc. e tal, né? E de vez em quando, um momento ou outro, você tem aquela... volta uma certa sensação, como se você sente uma coisa da juventude, que aquilo vem, vai e não vai durar muito tempo, né? E ele começa citando um poema, um soneto que o Wordsworth escreveu na velhice. O Wordsworth, como vocês sabem, escreveu poemas maravilhosos há 30 anos, e depois ficou o resto da vida escrevendo os poemas chatos, de modo geral, né? E revendo os poemas da juventude dele, tirando o dia de melhor, botando, piorando, né? Um atentado que ele fez. Infelizmente, a gente está tendo acesso à primeira edição. Mas na velhice dele, de vez em quando, ele faz um poema bom, mas é sempre da manhã dele sair. E tem um dia que morre uma filha dele, ele perde a filha, tem uma depressão brava, e um dia, tempos depois, ele se sente alegre e ele se lembra que ele não podia estar se sentindo alegre porque a filha dele tinha morrido. E ele escreve um soneto muito bonito que chama Surprise by Joy. Né? E aí, ao escrever o poema, eu tive essa ideia de suprimir a palavra joy. Aí, automaticamente, eu me lembrei daquele famoso verso inicial, né, do anime, né? Think of beauty is a joy forever. Aí eu citei o verso do Keats tirando a palavra joy. What a thing of beauty is supposed to be forever. A palavra joy é suprimida. Aí eu resolvi brincar com isso. Né? Aí passei, perdi semanas tentando escrever um poema com rimas em oi sem aparecer a palavra joy. Mas não deu certo. Só tinha boy, toy, digamos. Aí eu disse, não, vai ficar sem isso mesmo. Aí eu resolvi fazer outras alusões à ideia de joy sem citar. Eu tenho o Victor Funk, que é aquilo que está na famosa Ode à Alegria do Schiller, que o Beethoven musicou no último momento da nona, né? E ele fala que a alegria é uma Victor Funk, né? Que é o... como é que chama? O raio, o relâmpago dos deuses, uma coisa assim. Aí surgiu a ideia do relâmpago que é duas vezes no mesmo lugar, né? E aí não sei porque eu citei, eu resolvi citar, né, o tema da velhice chegando a essa tritão, mas eu resolvi citar o começo do caminho do Dante, né? A ideia foi essa. Bem, na hora de traduzir isso, quer dizer, eu não pensei conscientemente assim, depois na hora da análise que eu fiz, mas na hora de eu traduzir isso, é que eu me toquei que se eu citasse um poema escuríssimo esse poema do Wordsworth, ninguém leu o Wordsworth escrevendo com os 30 anos, a verdade é essa, né? Só as pessoas foram em casa dar um curso sobre poetas românticos de inglês que saíram da leitura. Foi aí que eu descobri o soneto. E então o soneto, uma referência totalmente obscura ao soneto do Keats, a do Wordsworth, uma citação até manjada, né?
do Keats para manjar do inglês. Né? É claro que citar Dante e citar em italiano e citar Schiller e alemão, tudo bem, agora citar esses dois em português não ia rolar nada, ninguém ia entender nada. Né? Então, na minha tradução, eu vi que naturalmente eu fiz uma coisa completamente do plano da tradução funcional. Eu vou ler agora meu poema que foi em português. A sua já tinha puxado esse tópico. Então, surprise by what sai, né, desse soneto do Wordsworth, que é muito bonito, né? O I Think You're Beautiful to Be Forever sai do famoso, né, poema do Keats, né, do Demian, né? Isso daqui do Schiller sai da Ode de Alegria, e isso daqui sai do Inferno, né, que é o primeiro verso logo, né, do Inferno. Esse aqui não tem nada a ver com Joy, é o único que não tem nada a ver com Joy, mas entrou aí. Então, ao traduzir isso, né, eu lembro mais ou menos que eu não traduzi pensando conscientemente isso. Isso aí é o que eu fiz depois ao avaliar a minha própria produção. Né? Então, eu tinha que chamar um soneto simétrico. Aliás, eu tinha começado a escrever essa série de sonetos simétricos em inglês, né? Em português até. Era um soneto italiano simétrico, começava com um 3, aquela coisa do italiano. Né? Começava com 3, depois 4, 4, depois 3. Né? E aí eu adaptei para o inglês. Então é claro que eu tive que manter só nesse método. Cheguei a pensar em, por um momento, ao traduzir, transformar em um soneto italiano, mas achei que ia ficar muito complicado manter um soneto em inglês e português. Né? Agora, naturalmente, né, eu ia ter que fazer alguma coisa com as citações de poema, principalmente com words of the keys, que não tem muita coisa em português. Schiller e Dante, que estavam citados nas línguas originais, poderiam ser citados também na língua original. Então eu vou ler o poema para que ficou. Será o pavão vermelho? Ora direis, este raio não cai mais que uma vez no mesmo lugar. E a prova dos nove é que o defunto, uma coisa arisca, só dada e olhará a quem é jovem, que ainda guarda em si uma faísca. Porém, passado o mestre do caminho, às vezes uma luz fraquinha pisca, e é como se sumisse uma neblina que há muito esconde uma paisagem bela. Era assim, pensa você, ali na sua frente, ou talvez a parte dela que ainda lhe cabe. Enche os pulmões de ar. Goze esse instante, ele não vai durar. Então vamos lá. Do ponto de vista formal, eu mantive o mesmo esquema, né? A mesma coisa aqui. Né? Começa com par, direito com vez, termina com par que rima, né? Par com durar. Vez nove arisca vai corresponder a dela na Ibela, né? O nove vai rimar com o jovem, o neblina vai rimar com a Lina e por aí vai. Então é exatamente o mesmo esquema. Agora, uma coisa que vocês podem perceber já de estalo é que no original a única imperfeição que tinha em matéria de rima, em rima incompleta, era aquela rima bem fajuta no começo, né, de uma sílaba tônica com uma sílaba que não era exatamente tônica. Aqui vocês já estão vendo muita, só de bater o olho vocês estão vendo. Eu estou rimando direito com vez, que é uma rima, uma chamada rima fonética, né? É uma rima que vai funcionar no meu dialeto, no Rio de Janeiro. Acho que um de vocês funciona também. Mas no Rio Grande do Sul não fala, não. Né? Uma rima fonética que não vai rolar. Não é todo mundo que ditou. Vocês falam vez, né, gente? Mas acho que a produção no Sul não fala vez. Né? Então já não vai rimar. Fiz coisas piores ainda. Rimei nove com jovem, né? Que é uma rima mais fajuta ainda. E fiz uma coisa de rimar. Eu rimei neblina com caminho junta com as às vezes. Caminas, né, com uma pausa, né, e junta com a linda com uma pausa. Então é outra rima bastante imprópria. Né? Mas o esquema foi mentido. Fazendo agora a análise formal, vamos ver o que aconteceu. O poema está todo em decassílabos, como deve ser, já que é um soneto. Bem, se a gente olhar essa coluna aqui, a gente vai ver que, depois eu vou botar uma tabela lado a lado, mas já deu a gente lembrando que viu no poema em inglês, como é que o inglês é muito pé irregular, né? Muito pé irregular, tinha um verso totalmente irregular, que tinha quatro pés só e os pés eram alternados. Para minha surpresa, isso foi totalmente inesperado, eu constatei que a tradução está muito mais certinha que a original metricamente. Aqui, ó.